volta com o nosso Band Cidade aqui na tela da TV Sucesso. Eu sou o Paulo Carneiro com você até as 14h30. Não me deixa sozinho, não. Quero você interagindo com a gente, mandando essa mensagem. Muitas mensagens chegando, foto do prato. Obrigado, você que tira um tempinho, né? Porque uma coisa é você assistir. Agora, parar, fazer uma foto e mandar pra gente é um carinho especial. Então, faço questão de colocar todas no ar. Muito obrigado. 998-38-1717. Daqui a pouquinho, o nosso carneirinho e a sua opinião e a sua foto aqui na tela do nosso Band Cidade. Fechado? Informação ao vivo pra você, porque é uma ação da Polícia Rodoviária Federal, apreendeu 50 quilos de maconha num carro lá em Jataí. Tá indo pra onde, maconheiro? A polícia botou a mãozinha nele. Ô, Elida, os detalhes com você. Tá ventando muito, Elida. Segura e vai. Boa tarde. Pois é, Paulo, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que acompanha o Band Cidade. Um grande golpe no tráfico de drogas, né, que a gente sabe que constantemente, né, esses criminosos de outros estados, principalmente ali do Mato Grosso do Sul, tentam entregar essas drogas aqui para o nosso estado, mas é ali mesmo, na região de Jataí, no sudoeste goiano, que a polícia age e a combate então esses crimes. E dessa vez, essa apreensão aconteceu nesta terça-feira ali em Jataí, na BR-158, viu? Os policiais estavam ali, né, fez a abordagem desse veículo, depois de recebendo informações da Força Integrada de Combate ao Crime Organizado do Mato Grosso do Sul, que já sabia então desse homem, dessa intenção dele de transportar essa droga, avisou as equipes policiais ali de Jataí, e aí graças a essa operação esse carro foi abordado. As drogas, né, esses 50 quilos de maconha em tabletes, foi encontrado em uma caixa no banco traseiro do veículo. O motorista de 27 anos confessou à polícia que havia então pegado essa droga no Mato Grosso do Sul, iria entregar em Anápolis, e para fazer isso ele receberia cerca de 5 mil reais. A droga foi apreendida, né, pela polícia, e ele foi preso, levado até o presídio ali de Jataí, e agora vai responder pelo crime de tráfico de drogas. Volto com você, Paulo. Tá certo, Elida. Obrigado, viu, pelas informações. Você viu a quantidade lá? O cara separa tudo, olha lá, ó. Falou, bicho, eu vou dar um rolê em Jataí. Aí separou a droguinha, tudo bonitinho, porque os traficantes, a galera aí do, né, da maconha, da cocaína, os caras, o cara que embala, ele é cuidadoso, né? Porque eu vou arrumar a minha cama e aquele lençol de elástico, eu passo 8 dias úteis pra conseguir arrumar a minha cama. O cara que não. Tudo organizadinho. Abre a foto aí, Rodrigão, olha lá. 50 tijolinhos, né? E um giroflex pra poder vender mais rápido, pra fracionar. Mas aí a Polícia Rodoviária Federal já tá aí e falou, não vai vender esta maconha, não. E aí a casinha dele caiu, né? Porque os policiais, e eu falo pra você, porque eu já trabalhei nessa região, e a gente fazia muita apreensão, mostrava muita apreensão, porque ali faz divisa, né? É uma rota, a droga que vem do Mato Grosso do Sul, do Mato Grosso, tenta entrar ali por aquela região de Goiás. O policial, o bom policial, ele tem olhar clínico. Às vezes o cara tá com a droga escondida de um jeito que ninguém sabe, mas o policial olha, o cara dá uma tremida. A biloca do olho do cara já fala, ih, rapaz, tem alguma coisa errada. Não sei se já contei essa história aqui, mas eu me lembro uma vez um estudante de medicina. O cara, na verdade, ele tava quase formando já, cara com a vida de boa, carrão importado e tal. Alguém deu essa fita pra ele, falou, meu irmão, tu tá indo pra Goiás? Você não quer levar uma pasta base de cocaína escondida aqui? Dentro do carro, assim, a gente coloca, mas a gente faz um negócio elite, bota no assoalho, bota aqui na estrutura, é só a pasta base e tal, vai que vai dar bom, te dou 3 mil reais, você já tá indo mesmo? E aí, se eu não me engano, era, sei lá, 100 quilos, era um negócio que era... O cara foi, meu irmão, e a casinha dele caiu perto de formar em medicina, parou a vida, foi preso, pegou uma cadeia, deve estar preso até hoje, porque isso foi em 2019, deve estar preso até hoje por causa de uma bobeira, né? Alguns devem passar, porque os caras continuam insistindo. Então, ó, volta e meia passa, mas a casa cai, né? Parabéns aos policiais aí que tem olho clínico pra isso, tá? Um suspeito de vários roubos foi morto após trocar tiros com a CPE em Mineiros. Escuta o que eu tenho pra te dizer, não vai trocar tiro com a polícia não, gente. Anderson Duarte Carvalho fazia parte de uma facção criminosa e ao ser abordado pela polícia ele falou, eu não vou ser preso não, eu vou trocar tiro. Quem vai contar essa história pra gente é a Cláudia Silva, olha só. Essa troca de tiros aconteceu neste local, o que resultou na morte do suspeito de diversos roubos. Essa ocorrência começou quando a polícia CPE tentou abordar o suspeito, que desobedeceu a ordem de parada e iniciou uma fuga em alta velocidade.
compartilhamento de informações com a polícia do Mato Grosso. Tivemos aí a denúncia de um cidadão que havia furtado um carro em Alto Araguaia e tentado ser abordado por eles. Porém, o motorista conseguiu fugir e o passageiro informou, né, a pessoa de Anderson, que teria sido o autor do furto. Anderson Duarte Carvalho já foi preso por diversos roubos, tanto na cidade de Mineiros quanto no estado do Mato Grosso. Nesta imagem, por exemplo, podemos ver ele tentando roubar um veículo. Quando a vítima reage, ele atira várias vezes. Em outra imagem, ele invade uma casa e tenta roubar um veículo estacionado na garagem. Diante dessas informações, a equipe se colocou em patrulhamento na cidade de Mineiros, onde avistou um indivíduo em uma motocicleta, o qual estava com volume na região da cintura, aparentando ser uma arma de fogo, e iniciou seu acompanhamento. O cidadão tentou evadir da polícia e, em uma área de mata próxima ao córrego, ele pulou da sua motocicleta e saiu correndo. A equipe foi fazer o cerco, ele disparou contra os policiais e, não tendo outra alternativa, revidamos a injusta agressão. O Corpo de Bombeiros também foi acionado para prestar os primeiros socorros. Esse suspeito foi levado às pressas para a unidade de pronto atendimento, mas não resistiu aos ferimentos e morreu no caminho do hospital. A arma utilizada por ele, um revólver calibre 38, foi encontrado e nenhum dos policiais envolvidos neste incidente foi ferido. É aquilo, né? Volta e meia a gente conta histórias aqui no Band Cidade de confrontos policiais e onde os bandidos se dão mal, né? Pode abrir aí essa imagem pra gente? Olha lá. Aí o cara cresce pra cima da polícia, cresceu pra cima do CPE. E aí, meu irmão? Não dá, né, velho? Não dá. Péssima ideia. Eu falo pra você que é dica de empreendedorismo. Se você escolheu ser bandido, se você quer ser vida louca, você tá vendo o cara agindo aí, o cara era faccionado. A polícia chegou, ele falou, não vou ser preso, vou morrer atirando. E morreu mesmo, né? Morreu mesmo. Pagou com a vida, tá? 1h20, vamos fazer o seguinte. Deixa eu trazer uma notícia ao vivo para você que está precisando trabalhar. Olha que boa notícia. O Cine Goiânia tem oportunidade para você, disponibilizou mais de 1000 vagas de emprego esta semana. Quem vai contar para a gente é a Maíra. Maíra, o povo está querendo trabalhar essa hora acompanhando a gente, com o currículo ali na mão, contando com uma oportunidade. É com você, vamos lá. Então, essa oportunidade chegou, viu, Paulo, para essas pessoas que estão em busca aí de uma oportunidade. Seja do primeiro emprego, voltar ao mercado de trabalho, ter uma outra experiência, quem sabe mudar de carreira. A área, olha só que bacana, não tem idade para isso não. E o Cine aqui do Goiás colocou à disposição mais de 1.100 vagas, Paulo Carneiro, é isso mesmo, 1.100 vagas em diversas áreas. Eu vou citar algumas aqui, ó: supervisor de vendas, técnico em enfermagem, tem vendedor, tem zelador, tem eletricista, tem pedreiro, tem motorista, motorista de caminhão, motorista de carro. E sabe o que é mais legal em todas essas vagas? É que tem vaga para os diversos públicos, é isso mesmo. Seja quem tem a formação ali, né, a primeira formação, a formação fundamental, a formação média, formação técnica e também quem tem formação superior. Essas vagas são diversas vagas. Você pode, então, acessar o aplicativo Goiânia 24 horas, você pode conseguir também fazer o seu cadastro por lá em alguma dessas vagas, ou então, se você quiser, você pode procurar aí o Cine. Fica na Rua 1, no setor central. Mas o aplicativo é bem fácil, viu, gente? Goiânia 24 horas, quem já está acostumado aí pode acessar lá, ou então pode baixar no seu celular o Goiânia 24 horas e ter acesso aí a essas vagas, fazer então as suas inscrições. Lembrando que lá tem toda a documentação que você precisa entregar, mas nesse primeiro momento você, claro, vai passar por uma entrevista e tudo mais. Então é bom ir preparado, é bom ir com o seu currículo ali prontinho. Lembrando, Maíra, não tem experiência, eu posso concorrer a uma vaga? Tem vaga também para quem não tem experiência. Então o Cine está dando essa oportunidade aí para qualquer pessoa mesmo, Paulo, voltar ao mercado de trabalho, iniciar uma nova carreira ou quem sabe mudar aí, né, a área em que trabalha. Essa é uma excelente opção. E como você falou outro dia aqui, Paulo Carneiro, quem está preparado acaba aproveitando a oportunidade, não é não? É
Isso aí, Maíra. Então, gente, de olho nas vagas, baixa aí o aplicativo. Para quem quer trabalhar, tem oportunidade. Então, se você está fora do mercado de trabalho, querendo um trabalho digno, né? Porque muita gente, seguinte, eu outro dia ouvi falar, muita gente não quer trabalhar, tipo, esse primeiro emprego para ganhar um salário, porque tem o benefício e tal do governo. O nome já diz, né, gente? Auxílio emergencial ou esses programas, Bolsa Família, são programas emergenciais para que você... porque a gente vive num país com 20 milhões de pessoas com insegurança alimentar, então é preciso realmente que esses programas existam. Mas a partir disso, você pode procurar um emprego para que você tenha o seu espaço, para que você tenha dignidade, né? Então a gente sabe a luta de quem está procurando um emprego. Fica de olho, muitos cursos de graça na internet para você estar pronto, qualificado. E é como a Maíra falou, às vezes você pode mudar a direção, né? Você está acostumado numa área, mas pode aprender uma outra coisa, né? Pode ir para uma outra área, empreender também. É isso. O povo está aqui no nosso Band Cidade. Obrigado a você que participa com a gente. É prato na mão, olho na televisão. Boa tarde, Paulo Carneiro. Que Deus abençoe a nossa tarde. Bom trabalho para nós. Bora almoçar? Quero ganhar esse Pix do Carneirinho para comprar minha picanha. Para comprar picanha. Olha o... Rapaz, abre. Olha o prato dele. Isso aí é foto raiz. São apenas 3 ovos cozidos... Não é? Mas ali, isso aqui é o quê? Tá com cara de mamão, né? Nem abóbora, né? Um arroz e um feijão. Valeu, meu parceiro, tamo junto. Obrigado pela audiência, tá? Pratão bonito demais. É 3 dias cheio depois disso. Alô, Paulo Carneiro, arroz, feijão com pele de bacon. E a salada? Pele? Que é isso, hein? Pele de bacon? Você, pele de bacon? Parabéns. Bonito seu prato. O povo tá aqui na tela do nosso Band Cidade. Tem mais gente? Obrigado a você que participa com a gente. Boa tarde, Paulo. Nívia Rosana, do Crimeia Oeste. Quero participar da promoção do Pix do Carneirinho. Alô, Rosana. Olha o povo aí. Prato colorido. É prato na mão, olho na televisão. O povo tá aqui, ó, acompanhando o nosso programa. Tem mais gente? Abre o prato da... Ela vai ficar chateada porque que a gente abriu o prato da outra. Não vai abrir o... Aí, ó. Não, e esse tá bonito, hein? Nós temos aqui rúcula, um alface, né? Outro, hein, gostoso, tá bonito demais, hein? Obrigado, meu povo. Tem mais gente na tela do nosso Band Cidade? Excelente programa com profissionais qualificados. Também quero o Pix do Carneirinho. Valeu, Tereza! Em nome de toda a nossa equipe, muito obrigado, viu? Tem mais gente? Boa tarde, Paulo Carneiro. Bora almoçar? Não. Olha a organização. Abre aí. Aqui você tem espaço até para mais coisa ali, não tem? Ali, por exemplo, um peixinho empanado, um arrozinho, uma saladinha e um purê de batata. Olha que chique, cara. Bonito isso, hein? Que delícia. Muito bom. Tem mais gente na tela do nosso Band Cidade. Quem é que tá aqui comigo? Boa tarde, Paulo. Divina Simone, de Senador Canedo. Alô, Senador Canedo. Olha o prato da Divina. Tem um bife do oião no prato da Divina. Obrigado, viu? Você que tá aí de olho no nosso Band Cidade. Ô, rapaz, um ovinho frito, um arroz, um feijão. É o povo participando. Quando você participa, o nosso programa fica muito, mas muito melhor. Obrigado de verdade, que você que tá interagindo com a gente. Fechado? Vamos fazer o seguinte, voltar para as nossas ocorrências policiais, porque um homem de 39 anos foi preso em Jales, lá em São Paulo. Depois de uma operação da Polícia Civil de Mineiros e Jales, ele foi acusado de estupro de vulnerável na cidade de Mineiros e aí achou que a casinha dele não ia cair, né? Tava lá em Jales, vivendo a vida dele, de repente as polícias se falaram e a casinha dele caiu. A Cláudia vai explicar para a gente como tudo aconteceu. Olá para você. A Polícia Civil prendeu este homem de 39 anos, condenado por estupro de vulnerável. A captura foi realizada após uma operação conjunta entre o Grupo Especial de Investigações Criminais, daqui de Mineiros, e a Polícia Civil do Estado de São Paulo. O mandado de prisão foi emitido pela 2ª Vara Criminal, daqui de Mineiros, e as investigações, elas indicaram que este homem estava escondido em Jales, no estado de São Paulo. Com a confirmação do seu paradeiro, a Polícia Civil e a Divisão de Investigações sobre Entorpecentes de Jales trabalharam juntos para efetuar a prisão. Este homem, que é acusado de estupro, agora está detido e à disposição da Justiça, aguardando a transferência para o nosso estado de Goiás, onde enfrentará o processo judicial e ficará preso aqui em nossa cidade. Com informações de Mineiros, Cláudia Silva. Voltamos aos estúdios. Valeu, Cláudia! É isso, né, meu povo? O cara... E aí, eu acho que ontem nós contamos uma história parecida com essa também.
de alguém que tinha cometido um crime. Lembra que nós falávamos de um crime de estupro que foi cometido em 2017? Eu não vou me lembrar em qual cidade. Aí o cara tava vivendo a vida dele, um senhorzinho. Tava vivendo a vida dele, 2017, achou que não ia dar nada, né? Mas aí a polícia colocou a mãozinha nele. Agora o cara tava lá em Jales, lá em São Paulo. A polícia de Goiás conversa com a polícia de São Paulo. E aí os caras colocaram a mão nele lá em Mineiros, né? Tá no pote, agora vai responder, né? O que tem de cara por aí também que cometeu crime, né? Seja de estupro, sei lá, cometeu um crime grave como esse e acaba se safando, pelo menos momentaneamente, e acha que tá tudo bem. Vou viver minha vida, eu vou dar uma zerada. É tipo gente que acredita na própria mentira, né? O cara cria uma realidade paralela onde ele não cometeu crime nenhum. Onde se alguém perguntar, ele, não, meu irmão, eu sou uma pessoa do bem, eu tô aqui trabalhando, eu comecei uma vida nova, eu cometi um erro no passado, mas isso ficou para trás. Ficou para você que cometeu o crime, né? Mas para a vítima, não, né? Para a vítima, não. Então, uma hora essa continha chega, né? A lei do retorno e a justiça, a gente fala aqui que é morosa, é lenta, né? Tarda, mas não falha, né? Parabéns aos policiais, trabalho de inteligência entre Goiás e São Paulo, e ele tá no pote. Ah, não é possível, não. Tem mais golpe? Não. Mais um golpe? Não. A polícia colocou a mão numa estelionatária que fingia estar doente para receber doações em Aparecida de Goiânia. Essa aí é o seguinte, tem duas... Aí são duas justiças. A dos homens, porque ela tá no pote, mas de Deus também não escapa não, viu? Ô, Elida, não sei em que você acredita. Conta pra gente como é que essa malandrinha agia. É com você. Malandrinha mesmo, né, Paulo? E de mau caráter mesmo, pra enganar essas pessoas que querem, né, que se solidarizavam ali com a história dela, e ela acabava, então, abusando dessa boa vontade das pessoas, né? Essa mulher foi presa em Aparecida de Goiânia ontem, depois dessas denúncias de várias pessoas que tinham, então, doado, né, dinheiro para essa mulher, acreditando na história dela. Por que que ela fazia? Ela chegava nas pessoas, contava que tinha câncer lá, lúpus, né, já estava em estágio terminal, apresentava até alguns documentos ali que comprovavam que ela estava fazendo quimioterapia, e aí contava essa história, as pessoas, então, doavam para que ela fizesse o tratamento de quimioterapia e também para compra de remédios. E aí ela conseguiu uma grande quantia de dinheiro, mas em vez então dela utilizar para esse suposto procedimento, esse suposto tratamento médico, na verdade ela utilizava o dinheiro para fazer procedimentos estéticos. E aí as pessoas acabaram descobrindo ali de onde que estava indo, né, esse dinheiro que as pessoas acabavam doando para ela, denunciou o caso à polícia e agora então ela acabou sendo presa. Agora também a imagem dela está sendo divulgada pela polícia até mesmo para poder as pessoas, né, que acreditavam nessa história ali, que acabavam se solidarizando e fazendo essas doações, denunciem para que ela assim seja responsabilizada por agir de muita má fé com essas pessoas, né? E também tirando até a coragem das outras pessoas, né? Será que para acreditar em quem realmente precisa de ajuda, de quem realmente precisa de doações, né, Paulo? Volto com você. Tá certo então, Hélida, é isso, né? Espertinha, né? Aqui, a carinha de jamais cometerei crimes, né? Aí a pessoa finge estar doente para poder tirar o dinheiro dos outros, velho. Pensa bem, a gente contou aquela história lá dos pais lá de Anápolis, que tudo indica que tirava dinheiro da filha que tinha uma espécie de paralisia cerebral, e agora vem aí uma mulher se passando por doente para poder arrecadar dinheiro. Esse tipo de gente aqui faz com que pessoas do coração bom, pessoas generosas, fiquem com o pé atrás na hora de doar. Mas, gente, não vamos desistir, não. Porque no mundo tem muito mais gente boa do que gente assim. Eu acredito. Tem gente que fala que não acredita mais nas pessoas. Eu acredito que tem mais gente boa do que ruim. O que que você acha, Clem? Tem mais gente boa, né? Não aqui, mas assim... Não aqui na TV. Mas assim, tô brincando aqui, tem muita gente boa. Mas assim, espalhado por aí, gente assim é minoria. Então, se você... E aí é o seguinte, a ajuda, cada um tem um método para ajudar, um critério para ajudar. Quem ajuda, né? Eu, por exemplo, quando resolvo ajudar alguém por algum motivo, eu tenho que sentir. Às vezes, sabe, não tem esse negócio daí. Às vezes tem uma história, o cara chega com uma história triste daquela, e às vezes é até real, mas no meu coração não abriu naquela hora, não tem jeito, irmão. Mas às vezes a história nem é tão boa, mas eu tenho vontade de ajudar. Aí a pessoa fala, ah, mas ele vai pegar esse dinheiro e vai fazer isso. Meu irmão, aí é com ele e Deus. Você fez a sua parte, se te deu vontade de fazer, se você pode fazer, né? Gente assim não pode acabar atrapalhando, não, tá?
Os preços da gasolina e do etanol têm surpreendido os motoristas goianos, que precisou abastecer o tanque nos últimos dias. Né? Você foi abastecer? Porque sim, foi aumentando, aumentando, aumentando. Aliás, o combustível acumula uma série de altas. Olha só. Se tem uma coisa que deixa o motorista indignado, é chegar em um posto de combustível e dar de cara com a placa de preços, indicando mais um aumento. Tá mais difícil. É, o sobe e desce dos preços tem sido constante aqui em Goiânia. Entre as semanas de 7 a 13 de julho e de 14 a 20, o preço médio da gasolina praticado na capital passou de R$ 6,04 para R$ 6,38, uma alta de 5,6%. Neste mesmo período, o etanol saiu de R$ 4,04 para R$ 4,37. Foi um reajuste de cerca de 8%, percentual que dói e muito no bolso do consumidor. Nós tivemos aqui um anúncio de reajuste feito pela Petrobras, né, que impactou em torno de 20 centavos na distribuidora, no caso da gasolina. E além dele, que impactou bastante forte também, foram os aumentos no etanol. E esse reajuste constante tem um motivo, é o que explica o Sindiposto. Nós temos os preços combustíveis, que formam o preço a Petrobras, que forma o preço na gasolina e no diesel. Nós temos as usinas de etanol, que formam o preço do etanol, que é vendido para o carro flex, e também impacta na gasolina. Então, quando o etanol sobe, aumenta o etanol e a gasolina. Nós temos os impostos, que é uma parcela importante, né, no preço que é pago pelo consumidor. Vários impostos que foram, que deixaram de ser cobrados no governo anterior, voltaram a ser cobrados nesse governo no decorrer desse ano passado e início desse ano. Sempre que para abastecer, a Adriana enche o tanque. É que o medo de mais um aumento é tão grande que ela não quer arriscar. Eu completei agora, tenho procurado fazer isso. Quando eu paro, já completo para manter ele sempre cheio, né? Pra... E aproveitar o preço também. Aproveitar o preço. Alguns motoristas se queixam da diferença de valores entre os postos. Em alguns, a diferença chega a ser de 15 centavos por litro. O Procon alerta e faz fiscalização para o consumidor não cair em valores abusivos. Equipes vão até determinados comércios para entender o porquê do reajuste, o porquê do aumento. Se existe um aumento que vem do governo federal, no caso, né, dos combustíveis da Petrobras, a gente procura saber se o reajuste que foi repassado é correspondente com o que foi repassado pela Petrobras. Por isso, muitos postos são fiscalizados e muitos são autuados, exatamente porque entendemos no momento da fiscalização que exige uma margem de lucro abusiva. O Procon pede para o consumidor que se sentir lesado, guarde a nota fiscal e acione o Procon. Então a gente sempre pede para o consumidor exigir a nota fiscal, não só em postos de combustível, mas em qualquer tipo de estabelecimento comercial. E qualquer problema relacionado a um problema causado por qualquer empresa para o consumidor, a gente sempre também orienta para que ele faça denúncia no 151, no Procon Web e no 62-3201-7124. E eu vou falar uma coisa para você, se você andar, e aí é uma vantagem para a gente, nos postos aqui de Goiânia, tem uma variação, hein? Tem uma variação. Outro dia já alguém falou, inclusive lá na Rádio Sucesso, alguém mandou uma mensagem dizendo que tinha um posto aqui, eu não vou me lembrar onde agora, há poucos dias, 3, 4 dias, vendendo a R$ 5,80, a gasolina. Então, ficar de olho, caso você se sinta lesado, avise o Procon pode te ajudar nessa aí, né? E essa matemática dos combustíveis, a gente vai morrer sem entender, né? A política da Petrobras vai morrer sem entender. Porque se a gente é autossuficiente, por que o barril do petróleo internacional que delimita os nossos preços, ou norteia, se a gente tem produção própria? Eu acho que eu sou bobo demais para entender essas coisas. Cara, o que tem de gente cara de pau não tá no gibi, né? Por que eu falo para você que esses bandidos estão cada vez mais ousados? Porque os caras, quando entram em condomínios, quando entram em estabelecimentos comerciais, quando vão roubar, quando vão furtar, os caras sabem que estão sendo filmados. E o que você está vendo aqui é um mão leve no centro da cidade, no centro da capital. O cara entrou num prédio ali no centro e levou duas bikes. O Léo Miguel tá aqui. Me diga uma coisa, o cara levou bike e não foi para fazer exercício, não, até porque essas bikes não eram dele, né, Léo? Conta para mim os detalhes dessa história. Boa tarde para você.
Não foi não, viu, Paulo? Ótima tarde a você, boa tarde para quem está conectado agora no 17.1 aqui em Goiânia, também no interior do estado, acompanhando o Band Cidade. Pois é, Paulo, essa situação aí, né, desse condomínio no centro da cidade, no centro de Goiânia, onde esse indivíduo entrou nesse condomínio e conseguiu furtar, roubar, né, essas duas bicicletas, e aí logo em seguida ele trocou elas por drogas. Mas não é a primeira vez que ele faz isso não, viu, Paulo? Ele seria a mesma pessoa, de acordo com a Polícia Militar, que entrou lá na Associação dos Subtenentes e Sargentos no estado de Goiás há 4 dias. Ou seja, ele já vinha praticando crimes semelhantes, né, de roubo. Ele tinha entrado lá na Associação dos Subtenentes e Sargentos do estado de Goiás a cego. E aí, logo depois, 4 dias depois, ele foi praticar esse crime no centro da cidade, dentro de um condomínio, onde a gente imagina, né, Paulo, que vai ter segurança, que tem câmeras, que tem toda uma vigilância, e aí esse bandido entra, então, e rouba essas duas bicicletas e aí troca elas por drogas, viu? A polícia não conseguiu localizar as bicicletas porque elas já haviam sido trocadas por drogas. E aí a polícia começou o quê? Uma investigação para tentar localizar, então, esse indivíduo. Ele foi encontrado no setor aeroviário aqui em Goiânia e depois ele foi encaminhado para a central de flagrantes da Polícia Civil e deve responder pelo crime de furto, viu, Paulo? Então tá aí esse crime, né, essas bicicletas que foram furtadas no centro da cidade aí por esse criminoso. É com você. Ô Léo, eu tô aqui encostado que eu perdi as forças de ficar ali em pé. Vem comigo, Clenão. O cara tinha entrado onde antes desse lugar aí? O cara tinha ido pra onde? Associação dos Sargentos e Soldados? É isso? Deixa o Léo falar comigo. É isso mesmo, na cego, viu, Paulo? O cara... Obrigado, Léo. O cara entrou na Associação de Sargentos e Soldados. O cara não vai entrar na sua casa, velho? O cara teve a coragem. Eu falo pra você, esses caras aqui, bicho, são peças que não tem mais como arrumar. Sabe quando você manda retificar e não vai? O cara tava preso há 4 dias antes desse registro aqui. E 4 dias antes ele tava na Associação de Sargentos e Soldados metendo a mãozona. O que que ele não vai fazer na sua casa e na minha, que não tem um estilingue pra jogar nos outros? E olha que a gente tá falando de um dos estados mais seguros do Brasil, cara. É por isso que eu falo pra você que tem bandido que não tem jeito, velho. A maioria deles não tem jeito, né? Não tem jeito. O cara que escolhe o mundo do crime, o cara não quer trabalhar, o cara não quer porcaria nenhuma. O cara quer levar o que é dos outros, né? Aí a gente sabe que, eu não sei o preço dessa bike, mas independente disso também, hoje a gente sabe que as bikes estão cada vez mais caras e tal, o cara vai lá, entra, e aí, sabe por que esse vagabundo faz um negócio desse? Porque esse vagabundo que invadiu a Associação dos Sargentos e Soldados e depois invadiu esse prédio em Goiânia, no centro de Goiânia, vende essas coisas que ele compra de forma fácil. Então se você, meu amigo, minha amiga, que está me acompanhando, se você compra um produto sem procedência, você vai responder por isso. Por quê? Você alimenta esse tipo de mercado. Esse cara só entra nos condomínios e leva porque você banca. Porque ele vende rápido. Provavelmente pra comprar droga, provavelmente, sei lá, pra... Tem uma bike aqui, oportunidade pra você. A bike custa 15 mil, eu faço pra você por 500 reais. Aí o cara, gente, Deus tá sendo bom comigo. Não, você pode responder por isso também. E amanhã você pode ser a próxima vítima, né? Vagabundo, rapaz. Tem tanta operação hoje que eu vou falar um negócio para você. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre uma outra investigação. A operação investiga pombos-correios do crime. Ainda tem o pombo-correio, gente? Hoje em dia é tudo no e-mail, mas essa é a galera tá fazendo esse vai e vem. Uma advogada utilizava a profissão para poder repassar mensagens para a facção criminosa. Chegava para os presos e falava, ó, a fita é essa, a fita é aquela. A polícia chegou nela. Eu vou te contar um negócio, uma piscina, aquela coisa toda. Os detalhes dessa história eu te conto depois do intervalo, naquele nosso velho e bom combinado. Prato na mão, olho na televisão. A gente volta já. Sempre a mesma história que você joga pra cima de mim. Será que eu tenho cara de idiota? Parece que sim. Já vi de tudo nessa vida, gente que gosta de tapa e alguns de carinho. Mas seu fetiche é